Abri curioso o céu, assim, afastando de leve as cortinas. Eu queria rir, chorar ou pelo menos sorrir com a mesma leveza com que os ares me beijavam. Eu queria entrar, coração ante coração, inteiriça, ou pelo menos mover-me um pouco com aquela parcimônia que caracterizava as agitações me chamando. Eu queria até mesmo saber ver, e num movimento redondo como as ondas que me circundavam, invisíveis, abraçar com as retinas cada pedacinho de matéria viva. Eu queria, só, perceber o invislumbrável no levíssimo que sobrevoava. Fagulha, mais um poema de Ana Cristina César, para você conhecer um pouquinho mais da obra desta grande poeta que o Brasil tem que descobrir.